Só bem-vindos. A gente já viu algumas das características das ações. Agora a gente vai ver, sob a ótica do investidor, o que ele recebe por colocar o dinheiro dele em uma ação de uma empresa, né? Quais são as formas de remuneração dos acionistas? Então vamos lá. Bom, são duas as principais formas de ganho com ações. A primeira é a chamada ganho de capital, que consiste na diferença positiva entre o preço de venda e o preço de compra de uma ação. Então é assim, eu hoje comprei a ação por R$ 10, vou vender ela amanhã a R$ 11. Esse R$ 1 que eu ganhei, né, entre a diferença do que eu comprei pelo que eu vendi, é o ganho de capital. Então é uma forma que eu tenho de ganhar dinheiro com as ações, pela diferença entre o preço de compra e o preço de venda. Se, claro, né, eu vender pelo preço maior do que pelo que eu comprei, tá? A outra forma de remuneração dos investidores advém dos proventos recebidos pela propriedade das ações. E aí, sucintamente, eles são três. Então, os proventos, né, são os dividendos, os juros sobre capital próprio e as bonificações. Tá? Dividendos. As empresas de capital aberto que obtêm lucro líquido, ou seja, a empresa, ela obteve lucro líquido. Capital aberto porque as ações elas estão negociadas em bolsa, tá? Então, a empresa obteve lucro líquido. Elas podem reter esse lucro para financiar seus planos de crescimento ou distribuir integral ou parcialmente sob a forma de dividendo. Então, pensa assim, uma empresa que está com as suas ações listadas em bolsa, né, tá vendendo suas ações, negociando suas ações. Detalhe, ela é uma empresa, ela busca lucro. Ela teve lucro, ela pode fazer duas coisas com esse lucro. Ou ela pode segurar esse lucro para ela e reinvestir esse lucro, aumentando a sua capacidade produtiva, comprando mais máquinas e tal, ou ela pode distribuir esse lucro para os acionistas. E ela vai fazer isso sob a forma de dividendos. É uma forma que os acionistas dessa empresa vão ter de receber um dinheiro pelo capital que eles colocaram nas ações. Tranquilo, né? Logo, os dividendos são uma das formas de distribuição de lucros das empresas de capital aberto e que, sob a ótica dos acionistas, é uma fonte de retorno de seus investimentos, ou seja, uma fonte do que ele colocou de dinheiro nessa empresa. No Brasil, as sociedades anônimas são obrigadas por lei a distribuir dividendos a seus acionistas conforme o que determinar o seu estatuto social, que deve definir também a periodicidade dos pagamentos. Se esse pagamento vai ser anual, semestral, trimestral, mensal ou outro. Então, aonde que vai estar isso? Destaquem, tá? Vai estar lá no estatuto social. O que estiver lá vale como regra, é o que diz a lei. Outro ponto importante para o investidor é que os dividendos eles são isentos de imposto de renda, pois as empresas já pagaram imposto de renda em suas operações. Ou seja, quando o dividendo chega para o investidor, ele chega líquido de imposto de renda. Então, se eu obtive ali no ano R$ 2.000 de dividendo de uma determinada empresa que eu tenho as minhas ações, eu não vou ter que pagar imposto de renda, não vou ter que recolher imposto de renda sobre esses R$ 2.000, porque a empresa, ela antes, ela já teve que arcar com o imposto de renda, tá? Dividendos era isso. E agora, juros sobre capital próprio. Um pouco diferente são os juros sobre capital próprio, que servem para que a companhia distribua lucros retidos em exercícios anteriores. Lembre-se que as empresas elas podem reter os lucros, né? Se são lucros que foram retidos em exercícios anteriores, eles podem ser pagos sob a forma de juros sobre capital próprio. Portanto, as empresas passam parte do lucro que foi anteriormente retido para os investidores, como forma de remunerar pelo investimento em suas ações. É uma outra forma de remuneração, tá? Pela lógica da empresa, essa distribuição é benéfica, pois o valor pago a título de juros sobre capital próprio pode ser deduzido sua base tributável para fins de cálculo do IR da pessoa jurídica e de contribuição social sobre o lucro líquido, tá? Então, para a empresa é benéfico, porque quando ela distribui juros sobre capital próprio, ela diminui a sua base, ela diminui o montante que ela vai ter que pagar de imposto de renda. Por essa razão, tá? Por permitir essa dedução, vale dizer que ele vai. Eu já vou falar aqui na sequência, tá? Que ele vai ser tributado em 15%, mas antes tem mais um detalhe. Contudo, vale dizer que há um limite para essa dedução. O valor deduzido não pode exceder a taxa de juros de longo prazo. E agora sim, tá? Pela lógica do investidor, é mais uma fonte de remuneração, com a diferença de que há imposto de renda com alíquota de 15% recolhido na fonte. Então, permite para as empresas a dedução da base de cálculo de IR para a pessoa jurídica, mas o investidor que recebe, né, naquele exemplo ali eu falei para vocês que ele ia receber R$ 2.000 de dividendos, não paga imposto de renda. Agora, se ele receber R$ 2.000 de juros sobre o capital próprio, aí ele é tributado em 15%.
que é diretamente recolhido na fonte, tá? É a própria empresa que vai recolher. Além disso, não há uma lei que obrigue as empresas a distribuir um percentual mínimo de juros sobre capital próprio, conforme definido em assembleia. Então é diferente também aqui dos dividendos. E outra forma é a bonificação. Essa outra forma de remuneração ao investidor consiste na distribuição, por parte da companhia, de ações a seus acionistas por conta da capitalização das reservas de lucro. Basicamente, as bonificações acontecem quando as companhias transformam as reservas de lucro em capital social. Nesse caso, há a emissão de novas ações, a quais são distribuídas aos atuais acionistas. Só que olha só, não tem uma entrada de novos valores na empresa, tá? O que aconteceu foi que as reservas de lucros, elas se transformaram em capital social, e isso gerou novas ações, mas não houve a entrada de capital, tal como quando a empresa ela vende suas ações aos investidores, que eles estão colocando grana na empresa. Aqui só tirou de uma conta da empresa para outra conta, e isso gerou a emissão de novas ações. O que acontece é que o número de ações para o investidor vai aumentar, porque aumentou o número de ações. Contudo, a emissão de novas ações, o preço de cada ação também se reduz e, na prática, portanto, um efeito anula o outro. Ou seja, se antes eu tinha duas ações e cada ação custava R$10, agora eu vou ter quatro ações, porque aumentou o número de ações, tá? E cada uma vai custar R$5. Na prática, né, não mudou. Um efeito anula o outro. A minha participação na empresa ainda é de R$20. Tá? Daí eu coloquei exatamente o exemplo, tá? Se antes o investidor possuía uma ação que valia 1, agora contará com duas ações que valem 50. Isso acontece porque a transferência de reserva de lucro para capital social é apenas uma troca entre duas contas que já pertencem ao patrimônio líquido da empresa. Logo, o valor de mercado da empresa ele não se altera. Mas como há a emissão de novas ações, o preço da ação ele vai diminuir. Vale acrescentar que ainda há a possibilidade de bonificação em dinheiro para os acionistas, situação em que o dinheiro é creditado na conta do investidor, semelhante a um dividendo. Tá? E o bônus de subscrição? O processo de subscrição de ações acontece quando a empresa decide aumentar seu capital social e oferece ao mercado uma nova quantidade de ações. Como a empresa está vendendo suas ações no mercado, novos recursos entram em seu caixa, permitindo a expansão dos negócios. Aqui é diferente, tá? Quando a gente falou ali das bonificações, a gente tinha uma situação em que estava acontecendo a troca, né? Estava acontecendo a troca de um valor que estava nas reservas de lucros, que agora foi para o capital social. Não entrou novos valores. O investidor ele vai receber as bonificações, vai receber as ações, mas isso não vai aumentar sua participação na empresa. Agora, aqui é diferente. Num bônus de subscrição, a empresa ela vende as suas ações a investidores que estão lá fora, esses investidores eles colocam dinheiro na empresa. Consequentemente, né, se tudo mantido constante, a gente ia ter uma situação em que a participação de cada um dos sócios atuais ia diminuir, porque o capital social da empresa ele está ficando mais dividido. Só que olha só, nesse sentido, quando ocorre um processo de subscrição, há a possibilidade do estabelecimento do bônus de subscrição. Tá? Que é isso? São títulos que possibilitam aos acionistas atuais comprarem antecipadamente as ações adicionais que a empresa irá colocar à venda, mantendo assim a sua participação intacta no capital social da empresa. Então a ideia é o seguinte, a empresa ela quer emitir novas ações. Via de regra, ela vai emitir essas ações para investidores que estão lá fora. Só que no bônus de subscrição, ela dá a possibilidade aos acionistas atuais de comprarem essas novas ações. Assim, se eu comprar essas novas ações que estão sendo emitidas, eu vou estar colocando mais dinheiro na empresa, dinheiro meu, mas eu vou estar mantendo de forma intacta a participação minha na empresa. Porque se eu não colocar, vai entrar capital de fora e a minha participação vai baixar. Tá? Isso é o bônus de subscrição. Na verdade, assim a gente termina então essa aula aqui que fala sobre as formas de remuneração dos acionistas. Tá bom? Até uma próxima.